conforto, valorização do seu veículo, higiene, requinte, sofisticação, tudo isso é Banco Escouro, né, Márcia? Com certeza, é aqui na Banco Escouro, Bruna. Hoje você separou um modelo, uma X35 0km. Isso, uma X35 0km, acabou de sair da concessionária, o cliente trouxe pra gente aqui. Ele fez no couro preto, com a costura branca e personalizou o meio com um furadinho, Bruna. É do jeito que o cliente pediu, é o que vocês fazem, né? Exatamente. Do jeito que o cliente pediu, a gente faz, personalizado. E é só carro novo que vocês colocam não, banco? Não, Bruna. A gente também trabalha com o seminovo, fazemos o seu veículo usado. O carro que já tem o banco de couro, a gente também faz recuperação de faixa, caso precise. Fazemos a limpeza e hidratação desse revestimento. Fazemos o revestimento do volante, fazemos o revestimento do assoalho em vernilon. Então, o que você precisar, pode contar com o Banco Escouro. É isso mesmo, é uma loja completa pra você, só falta você, porque aqui tá lotado de carros. Qual que é o endereço da Banco Escouro? A Avenida Nossa Senhora da Paz, número 2211. E o telefone? O telefone é 3223-2121. E couro? É Banco Escouro, vem pra cá. Vem pra cá.